Deus coloca hoje à sua disposição o poder e a força do céu. Através da sua fé, você pode fazer uma entrega na presença dele neste momento. Deus preparou tudo para você. Muito além de tudo que você tem vivido, Deus tem algo preparado, grandes propósitos para operar na sua vida. E o milagre que você tanto tem clamado pode se tornar realidade na presença de Deus. Então confie plenamente no que Deus está operando neste momento. Nesta manhã foi aberta uma porta para que você seja abençoado, para que o seu dia seja repleto da presença de Deus. Faça essa entrega. Aproveite esta oportunidade. Deus estava trabalhando no seu coração até este momento. Ele te trouxe até aqui. Então faça isso. Faça essa entrega na presença de Deus. Deus te ama de uma forma incondicional. E por isso, nós temos a certeza que Ele irá te abençoar neste momento. Antes de orarmos, já deixe aqui nos comentários desta oração o seu nome, o seu pedido de oração e a cidade de onde você está falando. Hoje é um dia especial. É o dia que Deus escolheu para te abençoar e abençoar toda a sua família. Então faça isso. Coloque o nome de cada um dos seus familiares aqui nos comentários desta oração. Coloque aqui também as causas que você precisa ver um toque de Deus. Nós cremos no poder de Deus e cremos na unidade da nossa fé. Deus já está olhando para cada um dos clamores que forem colocados aqui. Já compartilhe esta oração com alguém que você ama. Deus está operando uma grande obra. Através desta corrente de oração, muitas pessoas estão sendo alcançadas e você pode fazer parte desta grande obra que Deus tem operado nestas vidas e nestes corações. Neste momento, você pode fazer parte de um grande milagre na vida de alguém. Vamos orar. Senhor Deus, estamos aqui, Pai, diante da Tua presença mais uma vez. Obrigado, Deus, por cada uma das vidas que tens levantado, Pai, para estar aqui, Senhor, clamando a Ti. Obrigado, Deus, por cada milagre operado, por cada obra, Senhor, que já tens tornado realidade na vida dos nossos irmãos. Que em nome de Jesus, Senhor, mais uma vez, todos que estão aqui, Senhor, com seus corações abertos, sejam alcançados por Ti agora, Senhor. Manifesta, Deus, a Tua glória e o Teu poder. Que sejam quebradas todas as correntes do mal. Tudo o que impedia, Senhor, a comunhão desta pessoa contigo, caia por terra agora. Que a Tua mão, Senhor, toque agora neste coração. Enxuga, Pai, com Teu poder, cada lágrima, Senhor, que está sendo derramada aqui neste momento de oração. Tu conheces, Senhor, com perfeição as aflições deste coração. Tu sabes exatamente, Senhor, do que esta alma precisa para ser completa, Senhor. Então, na autoridade do Teu nome, Senhor, eu quero abençoar cada uma das pessoas que estão se sentindo desta forma neste momento. Você que está com o coração apertado por algum motivo, que está se sentindo oprimido pelas circunstâncias, saiba que Deus está se levantando em seu favor nesta manhã. Foi por isso que Ele te trouxe até este vídeo, até este momento de oração. Foi exatamente para te dizer isso, para que você tenha certeza no seu coração que Ele está indo adiante de você. Deus, Ele é o teu escudo, a tua fortaleza, a tua provisão em meio à luta. E Ele está com você. A vitória que você tanto tem clamado, ela se tornará real porque Deus está indo à sua frente, repreendendo todo o mal. Receba no seu coração a bênção de Deus. O dia de hoje é um dia especial, porque está sendo derramado sobre a sua vida uma bênção profética de cura, libertação, salvação e prosperidade. Na autoridade do nome de Jesus, eu quero te abençoar agora. Eu quero declarar sobre a sua vida um dia repleto da presença de Deus. Eu quero repreender na autoridade do nome de Jesus toda a enfermidade na sua vida, tudo o que está afligindo o seu coração, toda a ansiedade, toda a tristeza, tudo aquilo que não provém de Deus caia por terra neste momento.
Eu não aceito na sua vida nada que não provenha do Senhor. Que você tenha um dia abençoado. Que cada instante desse dia seja repleto da presença de Deus. Que a sabedoria do Senhor te acompanhe. Que Deus ilumine o teu caminho. E que você veja a mão de Deus abrindo as portas para você. Tudo o que era impossível para você se torna possível neste momento, porque o Todo-Poderoso está indo adiante de você. A vitória já é garantida no nome dele. Eu te abençoo agora e declaro um dia repleto da paz de Deus em cada instante do seu dia. Que você veja a mão de Deus e a prosperidade do Senhor sobre a sua vida e sobre toda a sua família. Que você veja a sua casa completamente abençoada. Que todos os muros que foram levantados dentro do seu lar caiam por terra. E que você veja a paz de Deus reinando no seu lar. Que você seja completamente feliz neste dia, através da presença de Deus. Senhor, eu entrego cada uma dessas pessoas e cada uma dessas vidas neste dia nas tuas mãos, crendo que o teu milagre, Senhor, já se torna real na vida delas. Receba esta bênção profética sobre você. Em nome de Jesus. Amém. Deus coloca hoje à sua disposição o poder e a força do céu. Através da sua fé, você pode fazer uma entrega na presença dele neste momento. Deus preparou tudo para você. Muito além de tudo que você tem vivido, Deus tem algo preparado, grandes propósitos para operar na sua vida. E o milagre que você tanto tem clamado pode se tornar realidade na presença de Deus. Então confie plenamente no que Deus está operando neste momento. Nesta manhã foi aberta uma porta para que você seja abençoado, para que o seu dia seja repleto da presença de Deus. Faça essa entrega. Aproveite esta oportunidade. Deus estava trabalhando no seu coração até este momento. Ele te trouxe até aqui. Então faça isso. Faça essa entrega na presença de Deus. Deus te ama de uma forma incondicional. E por isso, nós temos a certeza que Ele irá te abençoar neste momento. Antes de orarmos, já deixe aqui nos comentários desta oração o seu nome, o seu pedido de oração e a cidade de onde você está falando. Hoje é um dia especial. É o dia que Deus escolheu para te abençoar e abençoar toda a sua família. Então faça isso. Coloque o nome de cada um dos seus familiares aqui nos comentários desta oração. Coloque aqui também as causas que você precisa ver um toque de Deus. Nós cremos no poder de Deus e cremos na unidade da nossa fé. Deus já está olhando para cada um dos clamores que forem colocados aqui. Já compartilhe esta oração com alguém que você ama. Deus está operando uma grande obra. Através desta corrente de oração, muitas pessoas estão sendo alcançadas. E você pode fazer parte desta grande obra que Deus tem operado nestas vidas e nestes corações. Neste momento, você pode fazer parte de um grande milagre na vida de alguém. Vamos orar. Senhor Deus, estamos aqui, Pai, diante da Tua presença, mais uma vez. Obrigado, Deus, por cada uma das vidas que tens levantado, Pai, para estar aqui, Senhor, clamando a Ti. Obrigado, Deus, por cada milagre operado, por cada obra, Senhor, que já tens tornado realidade na vida dos nossos irmãos. Que em nome de Jesus, Senhor, mais uma vez, todos que estão aqui, Senhor, com seus corações abertos, sejam alcançados por Ti agora, Senhor. Manifesta, Deus, a Tua glória e o Teu poder. Que sejam quebradas todas as correntes do mal. Tudo o que impedia, Senhor, a comunhão desta pessoa contigo, caia por terra agora. Que a Tua mão, Senhor, toque agora neste coração. Enxuga, Pai, com Teu poder, cada lágrima, Senhor, que está sendo derramada aqui neste momento de oração. Tu conheces, Senhor, com perfeição as aflições deste coração. Tu sabes exatamente, Senhor, do que esta alma precisa para ser completa, Senhor. Então, na autoridade do Teu nome, Senhor, eu quero abençoar cada uma das pessoas que estão se sentindo desta forma neste momento. Você, que está com o coração
apertado por algum motivo, que está se sentindo oprimido pelas circunstâncias, saiba que Deus está se levantando em seu favor nesta manhã. Foi por isso que Ele te trouxe até este vídeo, até este momento de oração. Foi exatamente para te dizer isso, para que você tenha certeza no seu coração que Ele está indo adiante de você. Deus, Ele é o teu escudo, a tua fortaleza, a tua provisão em meio à luta. E Ele está com você. A vitória que você tanto tem clamado, ela se tornará real porque Deus está indo à sua frente, repreendendo todo o mal. Receba no seu coração a bênção de Deus. O dia de hoje é um dia especial, porque está sendo derramado sobre a sua vida uma bênção profética de cura, libertação, salvação e prosperidade. Na autoridade do nome de Jesus, eu quero te abençoar agora. Eu quero declarar sobre a sua vida um dia repleto da presença de Deus. Eu quero repreender na autoridade do nome de Jesus toda a enfermidade na sua vida, tudo o que está afligindo o seu coração, toda a ansiedade, toda a tristeza, tudo aquilo que não provém de Deus caia por terra neste momento. Eu não aceito na sua vida nada que não provenha do Senhor. Que você tenha um dia abençoado, que cada instante desse dia seja repleto da presença de Deus, que a sabedoria do Senhor te acompanhe, que Deus ilumine o teu caminho e que você veja a mão de Deus abrindo as portas para você. Tudo o que era impossível para você se torna possível neste momento, porque o Todo-Poderoso está indo adiante de você. A vitória já é garantida no nome dEle. Eu te abençoo agora e declaro um dia repleto da paz de Deus em cada instante do seu dia. Que você veja a mão de Deus e a prosperidade do Senhor sobre a sua vida e sobre toda a sua família. Que você veja a sua casa completamente abençoada. Que todos os muros que foram levantados dentro do seu lar caiam por terra. E que você veja a paz de Deus reinando no seu lar. Que você seja completamente feliz neste dia, através da presença de Deus. Senhor, eu entrego cada uma dessas pessoas e cada uma dessas vidas neste dia nas tuas mãos, crendo que o teu milagre, Senhor, já se torna real na vida delas. Receba esta bênção profética sobre você. Em nome de Jesus. Amém. Não esqueça de inscrever-se no nosso canal e ativar o sininho das notificações. Juntos podemos alcançar muitas vidas. Deus te abençoe.